Saúdo a todos com a paz bendita do Senhor Jesus Cristo. Eu vou iniciar a nossa meditação com uma pergunta. Entre um inimigo declarado e um falso amigo, entre os dois, qual você prefere? Se você pensar como eu, você responderá: prefiro um inimigo assumido do que um falso amigo. A Bíblia nos admoesta a não sermos inimigos de ninguém. Mas isso não me blinda, não me poupa de ter alguém que me tenha como inimigo. Eu vou citar alguns personagens da Bíblia. José tinha inimigos dentro da sua própria casa. Jesus Cristo fala acerca disso. No Evangelho de Cristo, segundo escreveu Mateus, capítulo 10, versículo 36, ele disse que os inimigos do homem seriam os da própria casa. Os irmãos de José não gostavam dele, devido o mesmo ser capacitado, ser dotado de uma capacidade, sonhar, interpretar sonhos, e aquilo despertou o ciúme dos seus irmãos, inclusive porque Jacó, o pai, amava mais a José. Moisés enfrentou adversidade até mesmo dentro da família. Temos que citar aqui seus irmãos Arão e Miriam, que murmuraram dele por causa do seu casamento. Aquela murmuração custou a Miriam uma lepra. E por que não falar em Datã, Coré, Abirão? Eram inimigos assumidos de Moisés. Se levantaram, se declararam, tentaram dividir a congregação. A terra abriu e eles foram engolidos por ela, juntamente com aqueles que estavam seguindo aquela liderança paralela, falsa. Agora, consideremos assim: pior que um inimigo é o falso amigo. O falso amigo come na tua mesa, anda no teu carro, vira confidente teu, puxa a tua língua para você falar alguma coisa, expor uma fraqueza, contar a ele um problema pessoal, algo da tua vida, e ele jogar aquilo no vento. Sim. O falso amigo, se ele sabe que tem alguém que não gosta de você, ele fica entre você e aquela pessoa. Ele escuta o que você fala e conta para aquela pessoa.
ouve o que aquela pessoa fala e conta para você. Ou seja, ele quer ver o circo pegando fogo. Falso amigo é perigoso. Davi conviveu com seu general, Joabe, muito tempo. Porém, Davi sabia que Joabe não era confiável. Davi agia como se não soubesse nada. Mas ele sabia que Joabe não era confiável. Inclusive, quando Davi estava para morrer, ele chamou Salomão, o seu sucessor, e disse-lhe: tenha cuidado com Joabe. Eu sei lidar com ele, você não. Cuidado com Joabe. Ele usa de falsidade. Jesus tinha aquele falso amigo chamado Judas. Jesus nunca levou o dedo no seu nariz e disse-lhe: você é falso, você é fingido. Jesus convivia com ele, sabendo quem ele era. E Jesus agia em relação a Judas como se não soubesse nada. No momento, no seu momento, Judas deu o bote, mostrou o que ele era. Esse é o falso amigo. Há uma escritura no livro do profeta Jeremias, capítulo 12, no final do versículo 6, diz: não confies neles, ainda que te digam boas coisas. Não confie naquele falso amigo, ainda que ele te diga boas coisas, ainda que ele te elogie. Aquilo ali é como disse o salmista: lábios lisonjeiros. Ele não é sincero. Quando você ouve uma pessoa te elogiando muito, até desmedidamente, cuidado com ela. A verdadeira amizade, claro, na hora certa faz uma consideração, faz um elogio, mas não é aquele excesso. A verdadeira amizade, ela é silenciosa, mas sólida. Suporta fraquezas, se sobrepõe a discórdias, a tudo isso. Eu me lembro de um falso amigo. Ele vivia constantemente me elogiando. Até quando lhe era dada uma oportunidade para fazer uma oração, ele tinha que me elogiar. Oh, Senhor, eu te agradeço por esse grande homem, por esse grande pastor. Eram elogios desmedidamente. Um dia, Deus me mostrou em um sonho. Ele chegava até mim e me abraçava, mas em uma das mãos ele tinha um punhal. E ao me abraçar, ele cravou o punhal nas minhas costas. Já fui vítima muitas vezes disso. A espada é a arma do soldado. O punhal é a arma do covarde, do traiçoeiro. Está no seu DNA ser um traidor.
Às vezes te trai uma vez, vai embora, volta, você lhe dá uma segunda chance e ele volta a te trair. Que Deus tenha misericórdia, que Deus guarde os pastores, que Deus guarde cada um, porque o falso amigo é perigoso, e muito perigoso. Deus continue vos abençoando.